As notícias sobre demissões de funcionários do setor administrativo e de professores da UBRA têm causado preocupação na comunidade acadêmica. O clima de incerteza e descontentamento entre os estudantes levou o diretor do campus de São Jerônimo, Elton Zilke, a convocar uma reunião com lideranças estudantis para prestar esclarecimentos e tranquilizar sobre o futuro da universidade. A reunião ocorreu no final da tarde desta sexta-feira. De acordo com o diretor, o ensino superior vive um momento de crise, com retração do mercado, diminuição do número de alunos e as universidades precisam se adequar. Em São Jerônimo, isso não é diferente e um ajuste administrativo com critérios específicos foi realizado para adequação à nova realidade do campus. O diretor garantiu que os alunos não serão prejudicados e que a reestruturação pedagógica vai manter a qualidade do ensino e ampliar a oferta de cursos. Em primeiro lugar, assim, para buscar trazer uma palavra de tranquilidade para os nossos alunos, né? É preciso que fique bem claro para toda a nossa comunidade acadêmica que os movimentos que estão ocorrendo dentro da UBRA São Jerônimo, de forma bem particular, mas que ocorrem na UBRA como um todo, eles estão sendo feitos dentro de um planejamento que a universidade fez e que vem executando, né? Então, é sabido de todos que o ensino superior ele vem vivendo um momento de crise e com retração desse mercado, com menos alunos. Então, obviamente, as universidades elas precisam se adequar a essa nova realidade. Então, dentro disso, também a UBRA São Jerônimo teve que fazer um ajuste no seu corpo administrativo, com diminuição desse corpo, então é um ajuste técnico, né, com critérios bem específicos para alcançar uma adequação à nova realidade, né, e também dentro do quadro de professores e docentes, onde nós também tivemos que fazer uma adequação a essa nova realidade. E também foram utilizados alguns critérios, né, bem específicos, que foram construídos pela reitoria e a própria mantenedora. E nesse sentido, a UBRA está buscando se posicionar dentro dessa nova realidade. E o que precisa ficar bem claro é que nós vamos continuar com o nosso trabalho, com a qualidade do nosso trabalho. Nossos alunos não serão prejudicados nesses movimentos, né? Mas muito pelo contrário, nós estaremos buscando continuar atendendo todos os nossos alunos de uma forma muito adequada, de uma forma muito respeitosa, buscando ofertar qualidade de ensino, que a gente sempre busca, tanto que a gente vem fazendo essa reestruturação, né, pedagógica, e aonde nós também estamos trabalhando no sentido de ofertar novos cursos, né, de ampliar o portfólio de cursos da nossa universidade e também especificamente aqui do campus UBRA São Jerônimo. Então é preciso assim que toda a comunidade acadêmica e a comunidade de forma geral tenha isso bem presente, né? A UBRA São Jerônimo está trabalhando para buscar melhoria, né? É isso que nós estamos fazendo, né? Respeitando muito todo o trabalho que foi feito até o presente momento aqui pela professora Jane, que foi diretora há muitos anos aqui, né? E nós estamos vivendo esse novo momento, que é um momento desafiador, onde nós precisamos realmente tomar muitas decisões e executá-las, né? Mas com muito cuidado, com muito respeito, com muito zelo, buscando a melhoria constante da oferta aqui no nosso campus da UBRA São Jerônimo. Então, basicamente é isso, que os alunos fiquem tranquilos, que nós estamos mantendo a nossa oferta de disciplinas, né? Nós vamos atender a todos os nossos alunos adequadamente, sem maiores problemas, e com muita dedicação, com muito respeito e buscando imprimir sempre muita qualidade dentro da prestação de nosso serviço.